galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Carioca. Galera, nesse vídeo aqui eu vou estar trazendo pra vocês mais uma gameplay do Dragon Ball Z Budokai 3. A gente vai estar zerando o torneio do céu, galera, com o Cooler, o irmão do Freeza, o irmão vingativo do Freeza, que se lascou todinho quando tentou se vingar, na verdade, né? Então vamos pegar ele aqui. O Cooler, ele não tem muitas skills, ele só tem a transformação dele, frente bolinha, atrás bolinha e a supernova, que é o Supremo, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou botar o Blacktooth mesmo. E vamos nessa, mano. Eu poderia estar apelando aqui botando o Turtle Shell, mas os combos do Cooler não são tão longos assim. Ele tem um combo mais curto, que dá um dano considerável. Geralmente ali em torno de uma barra de vida que a gente consegue estar tirando com os combos dele. E já de início eu vou pegar contra o Super Buu, mano. Caralho, tá bom, né? Tá valendo. Depois eu vou enfrentar o Mr. Satan ou o Trunks. Eu aposto que vai cair o Mr. Satan, cara. Sempre dá zica nesse bagulho. You're strong. Você é forte. Não, eu sou fraco. Pera aí que o fio do meu microfone. Bosta. Tomou. Tem mais, não acabou não. Pô, vocês viram como o meu golpe passou por dentro dele, mano? Esse jogo tem uns bagulho muito sem sentido. Nó perfect, mano, que isso. E olha que no início eu fiquei enrolado aqui com os fios aqui, velho. Foda, mano, eu tenho que comprar um headset sem fio pra mim. Eu não aguento mais ter que lidar com fio, mano. Essa fiaiada do caralho. Olha lá, o que, que eu falei pra vocês, mano? A zica impera nos torneios de Dragon Ball, velho. Jamais, nunca, mano, nem sonho o Mr. Satan ganha do Trunks, velho. Ou é cada uma, né, velho? Tá bom, vamos. Olha lá. Foi fazer pose e se machucou sozinho, maluco. Calma aí, eu vou te mostrar o que é se machucar. Filha da mãe. Pegou. Fazer um raio laser aqui, ó. Já emenda já com trás bolinha. Aquele trás bolinha ali do Cooler, ele é muito bom porque ele não tem defesa, velho. Não dá pra se defender daquilo ali. É a lâmina Salza, né? Não tem o Salza pra jogar nesse jogo, mas eles fizeram um golpe do cara e botou no Cooler. Porque o Cooler não faz esse golpe da lâmina do Salza. Coitado do Mr. Satan, velho. Calma aí, mister. Você vai morrer bonito pra mim, na moralzinha. Pum! Mano. Eu adoro esse golpe da supernova, mas eu acho meio paia. Porque nesse jogo, olha lá. A silhueta do golpe não ficou bem definidinha igual era no Tenkaichi 3, tá ligado? Eu acho a supernova do Tenkaichi 3 bem mais bonita. Pô, mano, ele defendeu, caralho. Eu podia jurar que ele não ia conseguir encher tanto igual eu enchi. A animação do golpe é da hora nesse jogo, tá ligado? Mas a silhueta ali, tipo, o cosmo, vai. O golpe mesmo, a magia. Eu acho ela bem mais bonita lá no Tenkaichi 3, que ela é mais definidinha, tá ligado? É uma esfera mais certinha. Olha o céu, mano. Vamos lutar contra o dono do torneio. Gostei. O céu vai ser um dos últimos personagens que eu vou gravar essa gameplay zerando o torneio do céu, né? É foda, no Tenkaichi 3 você enfrenta o céu por último, né? Aqui nesse jogo, eles não fizeram isso. Esse aqui foi o primeiro jogo de Dragon Ball que eles colocaram o torneio do céu. No Budokai 1, Budokai 2, nos Dragon Ball de Nintendo, de PlayStation 1, nenhum deles tinha isso. Eu acho que o Budokai 3 foi o primeiro. Caramba, tá sagaz, hein, céu? Vou ter que ir pra minha forma aqui suprema, que tu tá... tá pica. Abri a defesa dele? Ah, mas eu não consegui encaixar logo em seguida. Tá bom. Toma! Tentou usar aquele golpe apelão da barreira Android ali. Aquele golpe, velho, eu já falei pra vocês que eu acho ele apelão porque não tem como teleportar, não tem como dar TP daquele golpe. Olha ele tentando me acertar a Genkidama, que safado. Pô, mano, tem que admitir que o céu me deu trabalho. Mas morreu bonito pro meu agarrão. Toma isso aí.
I am the lady. Nossa, mano, muito arrogante. Quem é mais arrogante, o Frieza ou o Cooler? O Imperador do Universo ou o irmão do Imperador do Universo? É isso, né? Porque... Tá bom, Dr. Makigero. O Dr. Makigero, ele consegue absorver aquele visão ali do laser dos olhos. Aquilo ali tem que tomar cuidado, que ele pode absorver a energia daquele golpe ali. Mas o Traz Bolinha, que é o golpe do Salsa, ele não consegue fazer isso não. Isso aqui você não consegue, né? Absorver. Isso aqui ele absorve, ó. Basta ele querer, né? Porque o bot não é tão inteligente, eu acho. Toma. Ah, cara. Pô, ativou a skill do Gaara do deserto, mané. O cara defende tudo. Ah lá, tudo. Finalmente. Ah, mas quando ele toma, ele sai do TP também. Engraçadão. Pô, mano. Agora bate aquele arrependimento de não ter equipado a cápsula do Turtle Shell, tá ligado? Olha lá. Abusa, usa e abusa do TP, mano. É que pra nós seres humanos, pra você utilizar o TP nesse jogo, você tem que botar duas vezes pra trás e X. A CPU não, ela só pensa e faz, tá ligado? É insta TP. É isso que me tilta. Você obviamente tem desvantagem para utilizar TP nesse jogo em comparação a CPU, claro. Já era. Vou chutar esse bosta aí. Só porque ele foi Turtle. Dá uma raiva, né, cara? Em jogo de luta, você não atacar e ficar só fugindo, se defendendo, é irritante, né? Jogo de luta é feito para você ir para cima do teu oponente e descer a porrada nele. Não ficar fugindo. A gente vai enfrentar o Cyberman. O bom de você topar com o Cyberman aqui no torneio é que é só um Cyberman só. É um Cyberman com HP. Com HP normal de todos os outros participantes do torneio. Isso é interessante, cara. Porque é chato você enfrentar o Cyberman no modo duelo. Porque fica saindo um Cyberman, entrando o outro, tá ligado? Aí acaba que, tipo, você manda uma ultimate que tira duas barras de HP. Filha da mãe, eu tenho que tomar cuidado nessa luta. Não acabou não. Vai tomar de novo. Seu lixo! Seu lixo! Então, como eu tava falando, o Cyberman no modo duelo, né, cara? Ele toma no máximo 1000 de dano. Aí você manda um ultimate que, por exemplo, tira duas barras, dá 2000 de dano. No Cyberman no modo duelo, ele só toma 1000 de dano. Por quê? Porque morre o Cyberman e vem um outro, tá ligado? Então é meio zoado isso. Caralho, tô cheio da grana, mano. Assim que eu encerrar essa gravação, eu vou gastar essa grana aí, hein? Mas é isso aí, meus amigos. Completamos o torneio aqui com o Cooler. Eu queria muito trazer uma gameplay com ele aqui no torneio. É bem da hora. O Cooler, ele é um bom personagem. Na verdade, ele é um personagem até acima da média nesse jogo aqui. Ele é bem interessante, já que ele tem a transformação, assim, uma transformação a mais do que o Frieza, né? Isso era na época que o jogo lançou. Hoje o Frieza tem a forma dourada e a forma black. Mas aí, com essa transformação extra que ele tem, vocês viram que o Ki dele fica com 5 barras grandes, então ele tem uma ótima regeneração de Ki, tem um ótimo ataque, mas deixa que eu vou passar as outras causas do Cooler quando eu fizer o vídeo ensinando os combos dele. Galera, então é isso, eu espero que você tenha gostado, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal e até o próximo vídeo, valeu, fui!